Oh, qué pasas, cabrón. Steve está indo agora. Molotov no bobsite. Rugas também no HE. Los CTs estão segurando tudo. Faltam apenas agora duas eliminações. Automatic. Que pulo! Que pulo, guapo! Dois HS. E Jordan agora preso. Uno contra uno. Situação muitíssimo boa para agora los CTs. Que balita! Que balita, Automatic! Oh, don't leave me hanging, bro. There we go. Buena. That was amazing. Buena. I have to say.